Confira agora algumas especificações técnicas. A velocidade AIS da LICG24SF Pelongse Camera Analógica poder atingir 1/100,00 segundos. A LICG24SF Pelongse Camera Analógica é uma ótima solução para controle e segurança de ambientes fechados, tem qualidade 1200 linhas, função OTC, AGC, CMOS, poder obter imagem de alta definição. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.